aí, rapaziada, tamo partindo. Eu e o camarão bonito aí. Vamos pescar, velho. Os caiaquinhos tá tudo aí em cima aí, ó. Tamo indo naquele lugarzinho, pra baixo da barragem de Iacanga e Betim. Lugar que pega peixe. É isso aí, rapaziada. Tamo chegando na beira do rio. Vamos pôr os caiaquinhos na água. Vamos atrás dos tucunaré. Aqui é aquele lugarzinho que vocês conhecem, lugarzinho show. Pega peixe demais aqui. Aqui pega mesmo, hein, velho. Aqui nós vai no ninho da coruja hoje. Hoje nós vai pegar um peixe, fazer um fritão. Só fisgada bruta, mano. É isso aí, rapaziada. Pegar umas piranhoras. Fisca viva, né? Tem umas punarelas, palhari. Tamo levando aqui, ó, lambarizinho vivo aqui, ó. Tá saindo bastante traíra, a água tá quente. Entendeu? Bem esquentou bastante essa semana. Hoje tá propício pra pegar uns peixes bons, lua boa. É, o sol tá estralando hoje, não tá vento. Vamos ver o que sai aí. Acompanha nós, rapaziada. Vai ter um frito? Vai ter um frito. Vai ter um almoço daquele jeitinho que vocês conhecem. E é isso aí. O Vinicião tá lá atrás, lá, ó, só comendo poeira. É isso aí, Vi, tamo junto. É isso aí, rapaziada. Acompanha nós. Pau no gato. Isso aí, rapaziada. Vamos fazer uma pescaria aí, ó. Tá eu, camarão, Vinicião de barranco lá, ó. Vamos ver se nós pegamos uns peixinhos aí. Mostrar pra vocês. Aqui sai traíra, sai tucunaré. Muita piranha. A palhari. E vamos ver o que, nós pega aqui, rapaziada. Acompanha nós aí, tamo junto. Pega no meio delas, né, mano? Não pega, cara. Cai pena. Escapou.
Isso aí, rapaziada. Pegamos os peixinhos aqui, ó. Estrairinha que eu peguei cedo. Estrairinha que o camarão pegou de manhã cedo aí, ó. Ele vai limpar lá. Eu tinha deixado ali no freezer. Aí, ó. Tava ali na caixa térmica ali esfriando. O bitelo vai limpar lá. Nós já vai fazer um frito dela aqui já, rapaziada. Vou começar a fazer um arrozinho daquele jeitinho lá que vocês estão acostumados a ver, ó. A grelhinha já tá aqui no jeito já. As coisinhas tá aqui também, ó. Já vou picar o ai aqui, rapaziada. Acompanha aí. Hoje tem aquele chavadorzinho de alho, rapaziada, ó. Só jogar o bicho aqui dentro, aqui, ó, sai trituradinho. Coisa linda. Ó, coisa rápida. E aquele galãozinho lá tem água? Não, por isso lá. Vai pra você então. Aí já parou pra dar uma passada, atrasado, tá? Rapaz, hoje foi loucura, hein? Hoje foi loucura. Aí a gente já tá fazendo um ranzinho pra nós. Limpei os peixinhos, limpei as traíras que eu peguei lá aquela hora cedo, eu e o Anderson. E aí, pão gato? Isso aí, rapaziada, vou ajeitar aqui que falar pra vocês, nós tá com fome. Agora o negócio é encher o bucho e pegar mais peixe. Encher o bucho, agora é a hora mais. Isso aí, rapaziada. Quase 3 horas já. Nós se atrasou, era pra nós estar com uma duradão, mas passou um problema com o carro. Brasil, o carrinho e o carrinho.
Isso aí, rapaziada, ó. Arrozinho pronto aqui, o olhinho já tá quente. Camarão tá aí, ó. Ajeitou os peixinhos pra nós. Ó o Adrianão aqui com nós aqui, ó. Aí, rapa. Beleza? Que privilégio, hein? Aí, show os caras de bola. Um peixinho aí na beirada. Boa, Anderson. Show de bola. Isso aí, ó. Vai baixar o peixe aí. Ah, rapaziada, vai escutar. Isso aí, rapaziada, o camarão tá aqui no jeito aqui, ó. Ele vai pôr um peixinho aqui pra nós aqui, né, camarão? Isso aí, rapaziada, o ranguinho tá pronto aqui já, ó. Tá fritando mal o peixinho, o camarão tá pegando arrozinho ali, ó. O meu já tá no prato já, rapaziada. Já tiramos uma remessinha de peixe aqui, ó. Olha que coisa linda, ó. Trairinha fritinha, rapaziada. Pega agora, já fritamos. E vamos bagaçar elas, né, camarão? Nossa senhora, ó. Fome demais. Aí, ó. Show de bola. Garoto, aí coisa linda. Isso aí, rapaziada. Já comimos, estamos de bucho cheio. Vamos dar uma pescada. Vamos pro segundo tempo. Tem um pessoal pescando de barranca ali. O camarão tá saindo aí, ó. Vamos descer até ali nos tocos ali, ver se nós tiramos umas trairinhas lá onde o camarão pegou umas traíras hoje cedo. É isso aí, rapaziada. Acompanha nós aí que vai estar bacana. Pau no gato. Aí, rapaziada, ó. Tucuninho acabou de sair. Show de bola. O ninho dos bichos ali, ó. Tem bastante deles. Tem um carduminho. Estão batendo camarão. Vamos ver se nós tiramos o paizão do bicho aqui, ó. Coisa linda, rapaziada. Soltar esse aqui e ver se nós pegamos o pai deles. Põe a câmera a filmar aqui pra vocês verem. Isso aí, rapaziada, ó, o tucuninho, ó, coisinha linda, vai pra vida. Ganhão, mano, repassa é louco. Não? Isso aí, rapaziada. Olha o piranhão, olha o piranhão. Vai pra água. Mais um, mais um. Nossa, era um tucuninho, mano. Bem pequenininho. Tá pega, rapaziada. Tá no prego. Finalzinho de tarde. Só os piranhão. Vai embora. Thank you.
Aí, ó, mais uma. Escapou, rapaziada. Escapou. Mas vamos pegar outra aqui já pra vocês verem, ó. Vamos ver se nós pega mais uma ali pra vocês verem. E era tucunaré, rapaziada. Nossa, perdi um bonito, mano. Nossa, rapaziada, era um tucunaré bonito, hein? Isso aí, rapaziada, tamo indo embora. Pegamos uns peixinhos aí que nem vocês viram. Fizemos um almocinho na beira do rio, fritamos um peixe aí que nem vocês viram. Tamo indo embora, camarão já tá saindo lá já. Ele tomou uma mordida de uma piranha no dedão ali, rapaziada. Quem quiser ver, entra lá no canal dele aí, que vai estar aí no cantinho da tela aí, ó. Não sei se é aí, não sei se é aqui, mas vai estar aí em algum lugar aí. É só se apertar aí, vai estar lá o canal dele. Vê lá pra vocês verem, rapaziada. A piranha pegou o dedo dele bonito ali, foi um corte chonado mesmo no dedo do bicho. Senão você não vai ter que dar uns pontos lá no dedo dele. Nós vai sair, vamos tirar os caiaques da água, vou ajudar ele lá. Vamos lavar com álcool, vamos estancar aquele sangue lá. E vamos vazar lá pra Bauru lá fazer um tratamento. É isso aí, rapaziada. Eu agradeço todo mundo que tá com a gente aí. Se inscreva no canal, acompanha a gente aí. Até a próxima. Pau no gato.